Olha, eu acho que a arte tem um papel importante para a cultura sempre, né? Naquele momento foi muito importante, porque naquele momento eu acho que nós trouxemos assim mostramos uma possibilidade de poder existir dentro daquilo, né? Então, e dali para frente eu não abro mais mão disso, né? De existir, seja onde for, em que circunstância for, né? Um direito, né? De estar aqui. Eu nasci para existir, não é isso? Todos nós, né? Na verdade, quando eu estou falando eu, não estou falando de mim, estou falando de todos nós, né? Porque a censura era muito rigorosa e eu não sei como aquelas músicas passaram, algumas delas passaram. As músicas e as performances, né? Mas as performances eu ignorava que aquilo tudo existia ao redor e a gente estava ali para fazer aquilo, mostrar aquele trabalho, né? E a minha forma era aquela, eu não podia inventar outra, né? A que eu entendia como minha forma era aquela, né? Primavera nos Dentes, eu não entendi como aquilo passou. Porque era muito explícita, né? Era muito explícita. Ah, sim, aí chegou no momento em que não dava mais, né? Ah. Embora não foi assim também, tão facilzinho, sabe, né? Eu recebia muitos recados, muitos que eu estava me excedendo, sabe? Que eu não me excedesse. Mas aí que eu me excedia. Porque é muito que né? Porque era numa área, por exemplo, fomos fazer show em Brasília. Tivemos que fazer um show para censura. Antigamente era assim. Você tinha uma censura que se ela quisesse, você era obrigado a fazer um espetáculo para ela antes. Em Brasília foi assim. Aí eu disse, tá bom. Vesti o figurino, fiz tudo e eu caminhei no palco. Eu andava, ah, sim, agora eu vou dançar daqui ali, então não vou dançar, vou andar daqui ali, andava dali ali, andava dali ali. Então eles não viram o que era. E aí eles liberaram. E quando eles liberaram, eu fiz o show dançando, porque eu dançava o show. Mas eu não ia fazer dois shows porque a censura estava exigindo um, né? Então eu marquei apenas, né? Implicaram comigo estar sem camisa. Não, a sogra de uma autoridade disse que não podia aquilo, eu estar sem camisa. Aí fizeram o show parar, apagaram a luz, disse assim, ó, tudo bem, nós aí nos juntamos lá atrás, e aí, o que que a gente vai fazer? Disse, não, se eu não vou vestir roupa, porque minha roupa era aquela. Então tá bom, então a gente chega lá e vamos dizer que o show vai parar porque vocês não querem que eu entre sem camisa. Aí eles liberaram, porque ia ser uma loucura, né? Mas agora isso não era a censura. Já isso já ia gerar a mulher de alguém, a sogra de alguém, de alguém, a autoridade, né? Era assim, qualquer um podia mandar, né? Mas por um outro lado, nós trouxemos uma possibilidade de respirar, né? Que a maioria estava sedenta, né? Ó, Secos e Molhados é sucesso até hoje, né? Passou várias gerações. Vem até hoje, eu sei, porque eu conheço muito artista novo e todos se referem a Secos e Molhados como uma referência. E nos shows atualmente, que não é Secos e Molhados, mas aparecem crianças, sabe? As mães levam crianças. E eu acho ótimo, eu acho muito bom. Imagina, porque na verdade é o seguinte, a autoridade para mim tinha sido meu pai, né? Que eu tinha contestado dentro da minha casa muito cedo, né? Então não tinha assim, eu não considerava o resto autoridade. A autoridade era meu pai na minha vida, né? E que eu muito cedo larguei para trás também, né? Disse, ah, vou embora, não quero ficar aqui,
não estou satisfeito aqui nessa casa, vou-me embora. Tinha 17 anos. Mas fui viver minha vida, ou bem ou mal, né? Tendo que comer ou não tendo que comer, né? Para não me submeter, né? Muitas vezes meu pai me encontrou pelo Brasil afora, queria me dar dinheiro, eu disse, não, não quero dinheiro teu não, pai. Ele me encontrou em São Paulo muito pobre, ele disse assim, mas você não tem um sabonete? Eu disse, mas não é um sabonete, não muda nada, não muda a minha vida, você não está entendendo. Ele disse, mas você vive nessa miséria? Eu disse, mas você não está entendendo. Eu sou livre. Eu sou feliz, é minha vida, eu optei por ela. Esse é um momento de dificuldade, mas isso é um momento, sabe? Ele não entendia que alguém pudesse ser feliz sem ter dinheiro no bolso. E eu era. Acho que a coisa mais certa que eu fiz na minha vida foi sair da minha casa aos 17 anos. Eu acho que todos adolescentes com essa idade deveriam rapar o pé fora e viver a sua vida. É, quer dizer, não, estou falando de uma maneira porque tem gente que não precisa se submeter, não é isso? Que as famílias são outra coisa, só que meu pai era militar, né? E a mentalidade dele era aquela, de militar mesmo, né? Ele me acordava assim de manhã cedo no inverno, me descobrindo, dizendo, acorda. Isso não é jeito de acordar ninguém, né? Isso não é jeito de acordar ninguém. A minha sorte foi essa, que eu não pirei, sabe, com o tal do sucesso? Porque eu não tinha 18 aninhos. Talvez se eu tivesse 18, aquilo me confundisse um pouco. Mas com 30 eu já tinha visto muita coisa, já tinha visto muita história, sabe? Aquilo dali, sucesso para mim... Nossa, eu desrespeitava muitas coisas. O dinheiro, eu quase cuspia no dinheiro, sabe? Tratava mal o dinheiro. É, fui uma pessoa estranha. Uma vez eu fui num banco... com um saco de dinheiro que eu tinha recebido, né, para abrir uma conta lá em São Paulo. Aí eu entrei no banco, eu era um hippie, né, eu andava de pulseira no braço, de macacão, assim. Aí cheguei lá, aí com um saco, botei o saco de dinheiro, disse assim, eu queria abrir uma conta. Quando eles viram a quantia de dinheiro, disse assim, me levaram lá para dentro, disse assim, onde é que você conseguiu esse dinheiro? Eu disse, ué, ganhei trabalhando. Mas como, não sei o que, aí eu disse, só aquele cara da televisão que canta, que dança... Sabe? Aí, mas eles não deixaram eu abrir a conta. Eles disseram que eu tinha que ter um fiador. Aí isso é o que eu fiz. Eu tinha trazido dois amigos de Brasília para morar comigo em São Paulo. Cheguei em casa, botei o saco de dinheiro no cantinho da sala e disse, tá, tá aí. Não pude abrir a conta porque eu preciso de um fiador. Vocês não podem ser meus fiadores, então vamos gastar esse dinheiro. Quem precisar, pega. Aquela maquiagem era proposital para não me reconhecerem. Era porque eu ouvia dizer que artista não andava na rua, que artista não tinha privacidade. Como eu vou perder a minha privacidade aos 30 anos? Como é que eu vou deixar de andar na rua com 30 anos? Não tem como. Não tinha como, né? Aí, então eu inventei, andava pela Liberdade, vi lá aquelas fotos do Teatro Kabuki, né? Eu disse, ah, isso aqui é interessante, é uma ideia interessante. Eu não copiei, porque eles fazem coloridos, né? As maquiagens são coloridas. Eu fiz só com preto e branco, mas só para esconder meu rosto mesmo. Ninguém sabia quem eu era. Eu andava na rua, ia na praia, ouvia falarem de mim. Era engraçado. Porque, na verdade, eu não queria ser crooner, né? Aí, assim, quando a gente foi fazer a estreia em São Paulo... dentro da boate, era uma casa era uma boate, chamava Casa de Badalação e Tédio, né? Que era um teatro da Ruth Escobar, que tinha essa parte no térreo, que era um lugar assim, onde as pessoas jogavam, tinha sinuca, tinha baralho, tinha dados, e alguém subia, dizia um poema, alguém subia e cantava. E eu era ator na peça que estava em cartaz no Teatro Ruth Escobar, que era A Viagem, uma adaptação dos Lusíadas. Eu era um português e era um coro que cantava e contava as histórias que iam acontecendo. Aí eu perguntei para eles assim, olha, o que vai sobrar de espaço para mim aqui? Eles disseram, ah, tem 1 metro quadrado aí que é seu. Eu disse, vou fazer o que eu quiser, tá? Eles disseram, tá, eles não sabiam, nem eu sabia. Tanto que a primeira vez que eu entrei só com uma calça, com um elástico aqui embaixo, feito uma calça de odalisca branca, uma grinalda de flores na cabeça.
Mas eu sentia muito calor com aquela calça, sabe? Aquilo tudo, eu suava demais e aquela roupa me dava muito calor. Então eu comecei, assim, eu me vestia com um tapa-sexo e por cima do tapa-sexo eu tinha coisas penduradas. Tinha aquela roupa de franja, tinha outras franjas de couro, roupas de couro, tudo assim, tudo coisa pendurada. E eu entendi o seguinte, que aquilo fazia, ampliava meu movimento, sabe? E que era uma coisa interessante para o que eu pretendia como uma figura de que cantava e que dançava, né? E aí foi, aí eu tirei a calça, comecei a usar aquelas coisas e cada vez mais pelado, né? E todo enfeitado, cheio de colares, de pulseiras. E eu não acho que eu seja obrigado a ser só cantor, sabe? Posso ser tudo que me interessar e que eu possa fazer direito, né? Sou muito crítico, tá? Como um todo, assim, e comigo também, com meu trabalho, com as minhas coisas, sou muito crítico, assim. Então eu não me meto em coisas que eu não acho que posso fazer direito, né? Olha, começo como um médium meio trambiqueiro, quer dizer, que ele dizia que era trambiqueiro, mas um trambiqueiro não levanta uma mesa nas mãos, né? Na força das mãos, né? E acontece isso no filme. E depois ele é um contra-revolucionário, sei lá. Porque se passa num Portugal no futuro, assim, sabe? É que... com essa tendência mundial de direita chegando no poder, né? Não só aqui, né? Infelizmente, a gente está vendo que isso está se alastrando, né? Infelizmente, está se alastrando pelo mundo todo e... mas eu olho para isso assim, ó. Nada vem para ficar eternamente, né? Tudo, o movimento do mundo é muito acelerado, sabe? Então vamos ver quanto tempo isso dura, o que vai acontecer com isso. A gente também não pode ficar apavorado, trancafiado dentro de casa, né? Tem que olhar de frente e ver o que é, né? Não tem que ter medo de nada, né? Porque o medo, não, exatamente no princípio, né, da coisa de Bolsonaro, né, que todo mundo dizia que estava apavorado, e assim, gente, mas não tem que ser, não pode ser âncora de medo, né? Você não pode trazer o medo para a terra, né, para o chão, né? Não acho, eu acho que não é, a gente não tem que ter medo de nada, né? O governo está dando várias permissões. No dia que o presidente falou que ia liberar as leis de trânsito, que não liberou, né? Mas no dia seguinte, nos dias seguintes eu andei de carro e já vi que tinha uma coisa frouxa, relaxada no trânsito, bagunçado, sabe? Porque é isso, porque houve uma liberação, né? Uma intenção de liberar, então para o povo já significa que já está liberado, não é isso? A mesma coisa com a questão indígena. Sim, a mesma coisa com a questão dos indígenas. Né? Tem que ter a demarcação deles, sim, e tem que ter respeito por eles, sim, sabe? Se a Amazônia existe ainda é graças a eles. Não é graças a madeireiro e a agronegócio e a nada, é graças a eles. Eles, porque eles sabem usar aquilo. Eles sabem usar. Eles sabem que se aquilo desaparece, eles morrem. É triste ver. Mas é isso. Eu não acredito que nada venha para ficar eternamente, tá? Então eu ainda tenho esperanças de ver alguma transformação nesse caminho aí para não desabar tudo, né? Olha, se eu te disser que eu não fiz pensando nisso, não sei se você vai acreditar. Porque esse repertório estava pronto na minha mão, já estou fazendo há quase um ano. Ele estava pronto no terceiro ano do Atento aos Sinais, que ainda durou mais dois, que foram 5 anos. No terceiro ano, eu comecei a fazer projetos de show e, né? E fui fazendo, fazia, achava que não era, fazia, até que cheguei nesse roteiro que é o que eu canto hoje em dia. Então, quando esse roteiro ficou pronto, não tinha, era outro panorama de política, de tudo no Brasil, né?
Agora, calhou de eu cantar muitas músicas que eram dos anos 70. Então, como tudo mudou, aquele repertório que era compatível com os anos 70 voltaram a ser compatíveis com os anos quase 2020, né? Mas não é uma coisa intencional para este momento. Eu não fiz pensando nisso. E nem fiz pensando no governo do Brasil. Entendeu? Tem uma hora que tem uma, na tela é ocupada pelos índios, porque eu defendo os índios. Eu seria uma pessoa anormal se eu não defendesse os índios. Eu nasci em Mato Grosso. Eu sou de ascendência de índio. Então, sabe, é coerente comigo defender isso. Eu sempre defendi, né? Como eu defendo todas as liberdades, né? Então, uai, o show é isso. Ele é uma amostra do meu pensamento, né? Como sempre eu faço, na verdade. Só que esse ficou mais... Como eu peguei repertório dos anos 70, ficou mais explícito, né? Cada um tem que ser livre. As pessoas têm o direito de serem livres, né? Nascemos para isso. O errado é achar que a gente nasceu para se submeter, né? E errado é acreditar nisso também, né? Porque a maioria acredita, né? Eu não me abato porque eu não quero me submeter ao medo. Não me submeto ao medo. Pode acontecer comigo. Qualquer coisa. Mas qualquer coisa pode acontecer a qualquer momento, em qualquer hora, em qualquer momento, em qualquer lugar. É outra maneira de encarar, né, o que é estar vivo aqui, né? Sim, o papel da arte que é fundamental. Ué, se não fosse fundamental, não estaria sendo combatida como já começaram a combater, né? E como combateram lá atrás, né? Porque abre as cabeças.